que achar um lugar quente e fazer uma fogueirinha, senão vai dar muito ruim. Bom, acho que eu vou pra cá. Não sei se pra lá tem nada. Acho que pra cá que é bom ir, né? Eu vou pra cá pra gente ir até nas bases militares. Tentar chegar na base militar, galera. Fiquei pra cá pra cidade. Agora a gente vai encontrar só peladinho. Apesar que não, né? Encontrei base ali. Eu vi uma base dentro de Gnisca. Até grandinha, né? Pode ser que os caras fazem base. Tem que ficar matando peladinho, mas eu não curto, não. Vambora. Vamos atrás de base militar. Hein? Vamos sair da cidade. Vamos lá. Opa, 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 opa. Tem um cara ali, velho. O cara entrou ali na casa. Me parece que tá sem arma, galera. Vou dar uma volta aqui. Valeu, my friendly. Obrigado pelo sub, hein. Tamo junto. Me parece que o cara tá sem arma. Não sei, vamos ver. Deixa eu ver. Talvez ele só desmaiou. Foi só pra treinar a mira, galera. É, o cara não tinha nada, mano. Porra, aí é foda, velho. Pegar só a bandagezinha dele. Vambora. Ah, mano, o cara não tinha nada. Cadê esses caras, velho? Tudo sem loot, velho. Vambora. Vamos seguir aí, galera. Matei o cara não tinha nada, mano. Porcaria, viu? Opa, opa, opa. Tô vendo um cara aqui na minha frente, velho. Esse cara tá fazendo alguma coisa, mano. Vou seguir esse cara, velho. Tá correndo atrás de alguém, mano. Tava agachadinho. Vamos seguir esse cara, vamos lá. Ele tá com a mochila vermelha. Eram dois, hein? Caramba, achei que era só um, velho. Tá vendo, galera? Esse que é o problema. Eu ia tentar chegar no cara pra trocar uma ideia. Não deu, mano. Eu ia chegar no cara pra trocar uma ideia. A hora que eu olho é dois caras, mano. É isso que é complicado. Por isso que eu falo, atira primeiro e depois conversa, velho. Eu só tinha visto um cara. Na hora que eu cheguei, olhei as costas, eu vi o outro. E os caras estavam fazendo base, provavelmente. Caraca, mano, que susto, velho. Bom, galera, demos um tempinho aqui. Eu vou ali olhar a luz dos caras, velho. Será que era só aqueles dois? Opa! Ah, não, eu ia falar, não tá vivo, não tá não. Deixa eu ver. Comida. Ah, mano, também não tinha loot, velho, não acredito. O que esses caras estão fazendo aqui sem nada, mano? Deixa eu ver esse outro aqui. Esse aqui foi o cara que eu vi. Meu Deus, galera, os dois caras não tem nada, velho. Não boto fé, velho. O que esses caras estão fazendo aqui, mano? Ah, eles têm uma base militar, uma basezinha aqui, velho. Deixa eu ver essa base, ó. Mano, deixa eu dar uma olhada aqui. Ou eles estavam fazendo a base. Beleza, fechado. Vou ficar de olho que pode ter outro, né? Olha, tem um caminhão. Caramba, velho, os caras são dono da base, então.
É, eles estavam construindo a base. Quer ver que o luxo tá aqui dentro? Pode crer, velho. Será que vale a pena dar uns tiros ali, galera? Vê como é que tá aqui. Ah, eu peguei os caras dono da base, velho. Então esses caras vão voltar aqui, não é possível? É, pegamos os caras que é dono da base. Olha, os caras estavam fazendo base, velho. Cara, tô com um machadão aqui. Escutei tiro, hein? Vou tentar quebrar com o machadão, galera. Vamos ver se vai dar boa. Aí chegou. Tô vendo um cara aqui. Tô vendo um cara girizão, galera. Um cara de guilha ali, mano. Provavelmente o cara me escutou. Vou dar uma volta por aqui, ó. Vocês viram o cara de guilha que chegou? Nossa, bem na hora. Fui salvo, hein, mano. Filha da mãe, tá de guine, velho. Por isso que é foda raidar a base, galera. Tô raidando a base aqui, mano, sozinho. E aí é foda, cara. Tem que ficar de olho, o cara tá de guine, velho. Parece que ele tava sozinho, não sei. Eu não tô muito camuflado, não. Duro que vai escurecer já. E vai ser foda pra enxergar, galera. Se eu não tiver... Eu não tenho Night Vision, na verdade. Esse servidor do Gama não funciona. Mano, que susto, velho. Bem na hora. O cara me viu, com certeza. Com certeza ele me viu. Caraca, que sorte, hein, velho. O cara deve ter vindo devido ao barulho que eu atirei antes pra poder raidar a base. O problema é o seguinte, que no meio da floresta, o cara tando de guiri, com certeza ele vai estar na vantagem, né? E eu não. E o cara deve estar mocadinho, mano, certeza. Tá por aqui. Ah, mentira, mano. Caraca, eu meti bala nele, mano. Talvez eu tenha matado também. Eu não tava enxergando nada, galera. Não tava enxergando um palmo na minha frente, cara. De verdade, não tava enxergando nada, mano. Não sei se eu acertei algum tiro nele. Eu meti bala de AK. Se eu acertei, eu também matei, cara. Eu vou tentar voltar pra ver. Só pra confirmar se realmente o cara morreu ou não. Mano, tá difícil, velho. Hello, hello. Whoa, no attack me. Hey. I am friendly. No, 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 no. Olha esses caras aqui, mano. Se joga fora. Ah, mano, esses caras, é os caras que estavam lá, não era? Tava tentando voltar, galera. Acabei sendo atacado por dois caras sem chance de voltar lá, mano. Galera, é o seguinte. Eu tô voltando aqui onde a gente acabou morrendo. Eu tava escuro pra caramba, agora tá amanhecendo. O cara acabou atirando em mim e eu acabei atirando nele. Eu não sei se o cara morreu. Eu tô com uma 12 aqui, velho, com 3 munição de borracha. Vai dar bom? Não vai, mas eu só quero voltar. Ixi, tamo doente também. Pra ver se esse maluco morreu ou não, cara.
Seria da hora a gente voltar e tiver os dois corpos mortos ali, mano. Então, eu não sei se o cara morreu, velho. Tô vendo o zumbi ali. Eu vou pra cá, ó. Agora tá começando a amanhecer, tá melhor. Eu tentei voltar algumas vezes aqui, mas não deu bom não, velho. Talvez vocês do YouTube aí, que estiver assistindo o vídeo, possam ver aí o que rolou. Encontrei dois caras. E os caras me arrebentaram na porrada. Cara, eu já vou correr direto ali onde eu tava. Parece que eu vim correndo ali, hein? Não acredito não. Cara, eu morri por aqui, não foi? Onde será que eu tava, mano? Eu não tava tão perto aqui, velho. Deveria estar por aqui, ó. Ai, travou, mano. Tá, um pedaço de madeira, então provavelmente não morreu o cara, velho. Caramba, onde será que foi, velho? Eu não me recordo, tava muita noite. Mas eu acho que foi numa dessas moitas aqui, velho. Eu demorei muito pra voltar. Provavelmente pode ter sumido todo o loot. É porque o cara tava lá. Aqui, ó. Um pouquinho do loot. É, mano, então o cara sobreviveu. O cara sobreviveu, galera. Filha da mãe. Realmente ele me matou. E acabou sobrevivendo. Eu tava nessa moita mesmo aqui, ó. Aí eu atirei e o cara sobreviveu, safado, velho. Mas será que ele raidou a base? Trancado. Eu acho que era o cara da base, hein, velho. Ó, tem zumbi morto aqui dentro ainda. Será que é o cara da base, velho? Então, acho que aqueles dois que eu matei não tem nada a ver com a... Aqueles dois não tem nada a ver, galera. Com a base, mano. Deixa eu ver. Tamo aqui mesmo, né? E, galera, quer abrir não. Vou lá pegar o pé de cabra. Cara, oi, tem outra base aqui, mano. Nossa, então esse cara saiu dessa base, provavelmente, velho. Sei lá que rolo que rolou, velho. Só sei que eu me ferrei nessa. E vazar, galera. Deu boa não. Bom, voltei aqui, mas... deu coisa boa não. Deu ruim pra gente, velho. Muita base aqui. Vou ter que ir na cidade lutear comida, senão já era. Fazer o quê? Pelo menos eu voltei, mas o cara não morreu. E agora precisa de comida. Vem cá, filha da mãe.